Linda. Nossa, ele que linda aquela fonte. Lá, ó. Sei lá, mas é bonito. Tô filmando você, tô filmando coisa. Nossa, que lindo. Dá pra tirar foto de noite? Dá pra tirar foto? You're by the Cosmic College of Life. Que é rico demais, gente. Oi? Ok. Backside. Você interessa o backside? Olha que pena boa. É verdade. Tudo... Olha que lindo, gente. Jaque, olha que lindo. Cavalo sereia aí. Isso é lindo. Vai lá. Okay.